Também do Shogi, né? Do segundo kill. Segundo kill. Ao primeiro dano, né? Então eu vou começar de trás pra frente, né? Como a gente fez nos outros. Então a gente começa pelo final. Final, né? Final de jogo. Então, Tsumi. Tsumi, a gente tem que fazer de forma confortável, né? Resolver de forma confortável, né? Resolver confortavelmente. Confortavelmente. Tsumis de 7, né? Tsumis de 5 e 7. Confortavelmente assim, né? Demorar 5 minutos pra fazer. Demorar uns 5 minutos pra fazer um Tsumi 7, né? Tsumi 7 é difícil, né? Tem Tsumi de 7 fáceis e difíceis, né? Rishi, né? Aprender os outros Rishis fundamentais, né? O Rishi por cercar o rei, né? Cercar o rei, sufocar o rei. Geralmente cercar e sufocar o rei, né? Esses são os básicos, né? Basicamente é cercar e sufocar o rei. E com isso, né, saber fazer sumeiros desses tsumis de 7, né? Aprender a fazer esses sumeiros e aprender, e para quebrar castelo, né, aprender técnicas, né, de quebra de todos os castelos, né? Castelos, né? Principalmente, né, o Minou, que é o mais comum, né? Minou, Yagura, Anaguma, Funa. Minou, Yagura, Anaguma, Funa, né? Basicamente, não de todos os castelos, desses quatro principais, né? Os quatro principais, né? Minou, Yagura, Anaguma e Funa. Aprender esses tesudes, né? Esses tesudes de quebra de castelos, né? Então, sabendo esse Isso daqui a gente consegue chegar no Shodan de forma tranquila, né? Em questão de ser forte no final de jogo. Meio jogo, né? Meio jogo. Meio jogo a gente tem que aprender os tesudes, né? Aprender, né? E sempre tentar fazer exercício de tessude, né? Os tessudes, principalmente de peão, né? Eu acho que os mais importantes são os de peões, né? Repetindo um pouco, né, do passado, né? Na aula passada não, né? Na stream passada, né, dos fundamentos do sétimo ao terceiro, né? Foi apresentado só o Tatake no Fu, né, e Tarefu. Mas tem outros tessudes, né? Tem o Tsugifu. Tem Awasenofu. Tem o Renda no Fu. Apesar que o Renda no Fu foi apresentado também, né? Tem o Renda. Tsugifu. Awasenofu. O Renda. Tem o Sokofu, né? Que é de defesa. Tem o Futanofu. Só que acho que não. Não acho que não é bem ao caso, né? Mas é bom aprender, né? Futanofu é a tampa de panela, né? É a tampa, né? Que é tipo aquela que eu usei contra o MDK. Só que aquilo foi a tampa do Gin, né? Tampa usando Gin. Tampa usando prata. Bem, Tsugifu. Acho que os mais importantes mesmo, né? É o Tarefu, o Tatake no Fu e o Tsugifu. E a AOC também. A AOC não foi tipo um ataque, né? Só que é um ataque em cima do outro Fu, né? Então por isso que a gente fala AOC. A gente fala AOC porque é a mesma peça, né?
Por exemplo, tem o Awaseno Kaku, né, que seria um encontro de kakus, né? É um encontro de bispos, né? Então é bispo contra bispo, né? Shuriken no Fu também, né? Shuriken no Fu é um tarefu especial, né? É um tarefu na sétima linha, né? É um tarefu que tem um nome especial, Shuriken. Shuriken no Fu também, sim. A gente pode colocar aqui Shuriken no Fu. Bom saber. E das outras peças também, né? Aprender o Tetsu de Pion, né? Por exemplo, lança, né? Mas isso aqui é pelo menos os Tetsus básicos, né? Pelo menos o espeto, né? Que é o Dengaku Zashi, né? Espeto, a lança. Isso aqui é um Tetsu de básico, né? De lança, né? De cavalo. Ah, sim, tem. Então, você tem a dança. São a dança dos peões, né? É bem específico, sim. É meio raro de acontecer. Mas pode acontecer. É bem raro de acontecer. É cavalo, né? Esse espeto e esse ataque duplo de cavalo, né? A gente já tinha que saber, né? Mas é bom a gente saber. O principalmente do cavalo é um tetsuji que chama de Hikai no Kei. Hikai no Kei, né? Que é o. Quando o cavalo fica esperando. Ah, deixa eu mostrar aqui, né? O que que é Hikai no Kei, né? Hikai no Kei. Um exemplo de Hikai no Kei, né? Mas também entraria. O Hikai no Kei entraria em como quebrar o Minô. Um tetsuji super importante que aparece demais. Demais, demais, demais. Inclusive, o Hikai no Kei eu usei no jogo contra o YKT, só que não foi para quebrar o Minô, mas foi um Hikai no Kei. É basicamente isso daqui. Hikai no Kei, a gente colocar um cavalo aqui, pronto para colocar o outro ali, né? Como se fosse. Aí, o segundo cavalo. A chama de Tsugikei, né? O segundo cavalo. A gente está preparando um Tetsuji para emendar no outro, né? Seria uma combinação de Tetsujis, né? O Hikai no Kei junto com o Tsugikei. Mais Tsugikei. Hikai no Kei, mais Tsugikei. Esse é o Tsugikei. Mas enfim, né? A gente tem que aprender pelo menos todos os tetsujis básicos, né? O tetsuji de todas as peças, né? Tetsuji de torre, né? Fazer o jujibicha, né? Fazer o jujibicha, né? Torre em cruz. Aprender a colocar o bispo de forma ofensiva, defensiva e ofensiva ao mesmo tempo, né? Kobo no kaku. Kobo no kaku. Então, esses tetsujis a gente tem que aprender, né? Então, meio jogo é basicamente uma. Para melhorar no meio do jogo. Para melhorar o meu jogo é aprender Tetsuji. Aprender o máximo de Tetsuji possível. Tetsuji. Além de aprender Tetsuji, a gente tem que aprender. Então, assim, Tetsuji de ganhar peça, né? Tetsuji de ganhar peça, de melhorar a posição, né? De defender. Tem os Tetsujis de. Não os Tetsujis, né? Tem os Shikakes, né? As estruturas de ataque, né? E aprender a fazer vários shikakes de forma diferente, né? Então, para isso, né, a gente tem que aprender. Aí entraria na abertura, né? Aprender outras estruturas de ataque, né? Mas aqui também estaria ligado ao começo do jogo, né? Então, aqui no meio do jogo, aprender também a fazer outros tipos de iniciação de ataque, né? Outro tipo de iniciação de ataque. Não só, por exemplo, né, o Shogi BR só sabe fazer iniciação ataque com Bogin, né? Só que aí ele percebeu que tem jogos que não consegue fazer Bogin. Simplesmente não consegue fazer Bogin. Aí ele está percebendo que ele precisa de outras ferramentas, né? Aí tem que procurar outras ferramentas para aprender, né? Então ele já deve ter aprendido a fazer o Hayakurigin, né, por exemplo, né, o Koshkakigin. Tá bom, então
Então, por exemplo, aprender a fazer o Hayakurigin com Shikakigin, né? Para começo de conversa, né? Kurigin e Koshikakigin. Para começo de conversa tá bom. Porque Hayakurigin e Koshikakigin também funciona contra torre dinâmica, né? Porque querendo ou não, né? Querendo ou não, a prata vai ficar em uma dessas. Em uma dessas posições aqui, né? Prata de ataque, né? Se for uma prata de ataque, vai ficar numa dessas posições. Ou o Boguinho, no Hayakuriguinho, ou no Koshikakigin, né? Basicamente, né? Pode ficar aqui também? Pode, né? Ah, pode ficar aqui também? Pode, né? Mas geralmente nessa casa aqui a ideia é ter opção de voltar pra cá, né? E fazer um ataque aqui, né? Um pouquinho diferente, né? Que é uma história um pouquinho diferente. Mas as três básicas são essas daqui, né? Boguin, Hayakurigin e Koshikakigin. Uma dessas três, né? Então, o Shugbear já está começando a aprender a usar essas duas outras peças, outras dois posicionamentos para atacar, né? Então, aprender outro Shikakês, né? Você acha que o Lishogi é bom para treinar Tessuji? Eu acho que sim. Eu acho que tem. Deixa eu ver aqui. É que eu não vi muitos sumis aqui. Eu não vi muitos Tessujis aqui, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tem específico falando, né? Tem, né? Tem aqui, olha. Tem, tá dividido dessa forma aqui, ó. Tá dividido por sumi, né? Cravada, ataque no full, ataque de canto. Ataque de canto é um ponto que é muito importante, que eu não comentei, né? A gente tem que aprender a fazer o ataque de canto, né? Ataque duplo, sacrifício. E aqui seria o Tsugifu. Attack in which upon sacrifice drop in front of the species. Então acho que assim é válido. Aqui é válido sim. Ver aqui de é de ataque. Ataque de canto. Ué, esse aqui não parece ser é de ataque, não. Esse aqui é. Esse aqui é Tsumi. Tsumi 3, né? Esse aqui não é de ataque, não. Tá errado esse aqui, ué. Tá errado esse aqui, ué. Não é de ataque, não. Não é garfo também não. Também não é Johnny Pau não. Também não é. Não é. Não é. É sacrifício. Também não é Strike Pau. Tem algumas coisas erradas aqui, né? Então. Eu acho que dá pra estudar. Dá pra estudar sim pelo Lixo Gui, né? É melhor do que nada. É melhor do que não estudar. Mas deixa eu ver, por onde eu estudaria Tessuji, né? O melhor forma seria por livro, né? A melhor forma. Acho que não tem jeito. Tem que soltar um livro de Tessuji. Não vai ter jeito. Tá difícil de é difícil de estudar Tessuji, né? Vou ter que soltar um livro de Tessuji por tema. Pra facilitar pro pessoal do Brasil aí. Escreveu.
um livro com vários exercícios. É o jeito. É o jeito mais fácil, né, para facilitar. Então, vamos ver como é que faz isso. Sim, na verdade tá a caminho. Só falta ver como é que são as como é que é a burocracia, né, para soltar livro. Tá, o que que eu falo, né? Tá, tessude, né? Vários tessudes, meio jogo, né? Início de jogo. Início de jogo. Início de jogo, né? Abertura. Aqui começa. Então, antes a gente aprendeu a fazer algumas estratégias contra as aberturas mais comuns, né? Aqui na abertura a gente vai aprender a jogar contra estratégia surpresa, né? Aprender a jogar contra estratégia surpresa. Abertura surpresa, né? Tipo, abertura. Que o japonês fala é abertura menor, é abertura. Abertura tipo não ortodoxa, né? Aprender a jogar contra abertura não. Contra abertura não ortodoxas, né? Não ortodoxos, tipo contra Ureshino, né? Ahiro, Onigoroshi, né? Ureshino, Ahiro, Onigoroshi. Eu acho que e Tsuchigai Kaku, né? Tsuchigai Kaku. Aprendi a jogar contra essas aberturas, principalmente contra essas quatro. Que se aparecer, não ter pelo menos ter um plano, né? Ter pelo menos um plano de jogo. E na abertura também, né? De repente, né? Tô enjoado de Bogey e tal, né? Aprender a fazer outras estratégias, né? Pelo menos aprender a jogar outra estratégia, né? Outra abertura. Por exemplo, né? Minishiken Bisha. Ou, por exemplo, Sodebish, né, que também é uma coisa que tem pouco de Osek, né, que de repente pode surpreender o oponente, né. Sodebish seria o Migi Sankenbisha, né. Eu não jogo Sodebish, mas parece que é bem interessante. Assim. Kakutofu. O Kakutofu eu nem consideraria não ortodoxa, viu? Porque ele é um Mukai Bisha. Ele é um Mukai Bisha jogado numa ordem transposta, né? Então, o que assusta o oponente é subir o peão do bispo, né? Só que o peão da cabeça do bispo, né? Só que é seguro, então não tem problema. Acho que eu não consideraria ela não ortodoxa, né? Eu consideraria ela ortodoxa, ela seria Mukai Bisha. É legítimo, Kakutofu é Sakatari Mukai Bisha, Mukai Bisha do estilo Sakata, eu acho bem legítimo. Super legítimo, não acho não ortodoxa, não considero ela não ortodoxa não. Considera ela ortodoxa, bem legítima. Se a gente for olhar, né? Olhar bem, né? Pra virar Shodan é um ponto de um trabalho, né? Tem que estudar bastante coisa, tem que jogar bastante, até começar a entender o jogo, né? Demora um pouquinho. Demora um pouquinho a gente entender a dinâmica, né? Dinâmica de troca, né? Negócio que tem muita dificuldade é trocar peça, né? É defender, né? Defender, fazer defesa simples, né? Depois que troca a torre o peão da torre, que fazer, né? Muita gente tem dificuldade, né? De parar um ataque.
Então tem que praticar bastante para virar Shodan. Para virar Shodan. Ah, sim. Eu fui sair e ainda não voltei. Acho que faltam algumas coisas. É, sim. De repente falta muito fundamento ainda, né? Falta quantidade de jogo, né? Provavelmente. Falta experiência. É, querendo ou não, experiência conta muito no Shogi, né? Conta muito mesmo. Deixa eu jogar aqui um pouquinho. Então, eu só listei os fundamentos, né? Expliquei algumas coisas. Eu não vou. Deixa eu ver aqui. Talvez na próxima live eu explico com calma. Porque, principalmente questão de abertura, se a gente for parar pra olhar, né? Cada estratégia, é claro, né? Dá pra gente escolher uma forma a gente pode escolher, né? Mas de qualquer jeito, acho que pode deixar pra próxima, acho que é melhor.